the Beery Mother. C'est bon, la paix. Tu perds. On s'est rond. Mon père. Mon père. Mon parfum, il s'agit de chez Ogoum. Padre. Allegasse. Bruce. Mas o quê? Não pode ser. Você ganhou, que é tudo seu. Papai! Você pediu, é tudo seu. Nove prova da família. Ator.
espera. Não espere.